Estou aqui com o vereador Silvano Júnior, que vai falar um pouquinho para a gente sobre a construção de um novo ginásio de esportes na Vila Progresso. Vereador, fala um pouquinho para a gente dessa nova construção. Primeiro é um prazer falar na TV Câmara. É um pedido do meu pai e da população ali do Maria do Carmo, do Vila Progresso, de uns 6, 7 anos. Tem uma área lá, que é a área pública, e meu pai vem lutando ali com a população para construir esse ginásio de esporte. O pai é muito ligado no esporte. E pela felicidade que eu tive agora, eu recebi o prefeito, o doutor Eric e o Fábio Pilão, e vai começar a obra em setembro. Eu só tenho que agradecer o Fábio Pilão, agradecer também o prefeito, agradecer o doutor Eric, e é isso aí. Agora vamos lá falar, avisar a população que mais um ginásio agora ali na Vila Progresso, além do Centro Esportivo da Vila Gabriel. Vereador, quem quiser saber mais um pouquinho sobre os assuntos ligados ao senhor, quais os caminhos? A minha é pelo telefone 3238-1131 e pelo e-mail silvanojr@camarasorocaba.sp.gov.br. Muito obrigada. Cláudia Jacobi, Boletim TV Câmara.